bobeira. Vai pitar mais um golaço do Muricy. Gol! É! Tarcísio! Aí viu o Alisson, colocou na frente o Alisson, o toque atrás, Tarcísio! Gol! E o primeiro tempo terminou 1-0. No segundo tempo, o Céu empatou com o Tarcísio aos 31 minutos, 1-1. E no finalzinho do primeiro tempo consegue chegar. Tarcísio cruza, Marcinho recebe, domina e diminui a diferença no placar. Olha o Tarcísio na grande área, pintou, na grande área ajeitou, bateu pro gol, bateu pra fora! O Tarcísio encarou a zaga do CSA e levou perigo, hein? Aí está o camisa 9. Mandou a bola pro gol, a bola foi pra fora para a sorte do Jefferson. Nesse momento o Muricy tá aparecendo bastante. Olha o Muricy chegando com o perigo, vem o domínio dentro da área, trouxe para o pé direito, o Tarcísio Lima bateu para o gol! Olha o Ivan, acabecia o jogo, esse é o Tarcísio, está para cima ali do Marcelinho, já chega o alívio. Bola de lá. É por baixo da nossa bola, o Michel vai tentar.